Nós vivemos explicando para você sobre o vício em açúcar e carboidrato. Então eu trouxe aqui a Vivian. Oi, Vivian, tudo Oi, bem? Tudo bem? Como vai? Para explicar realmente como funciona esse mecanismo do vício em açúcar e carboidrato. Então, a pessoa começa a ingerir o açúcar, né? E o açúcar, quando a gente ingere, ele dá muito prazer. E ele é uma fonte de energia muito importante, né? Só que em excesso a gente sabe que ele faz mal. E com o uso crônico, ele estimula determinadas áreas do cérebro que vão levar a pessoa a sentir prazer. Então a ingestão do açúcar, ela acaba sendo associada ao sentimento de um prazer. E com isso, a pessoa quer cada vez mais ingerir uma quantidade maior de açúcar. É importante deixar claro que o nosso cérebro, ele precisa do açúcar para funcionar. Sim. Tá? Só que o que faz mal é ingerir uma quantidade excessiva de açúcar. Agora, doutora, eu quero que você explique como que é essa pesquisa que vocês estão desenvolvendo aqui na USP para modular o cérebro, para fazer com que a gente sinta menos fome e ingira menos açúcar. Como é que é isso? Então, essa pesquisa, na verdade, é um trabalho de pós-doutorado da Priscila Giacomo Fassini. E esse pós-doutorado nós estamos fazendo em parceria com um professor da Harvard, que ele é neurologista. E qual é o objetivo? É fazer uma estimulação transcraniana, não invasiva, quer dizer, a gente coloca eletrodos aqui em volta da caixa craniana, né? E esses eletrodos, eles vão estimular o córtex pré-frontal, que é a área do cérebro que ensina pra gente como a gente deve se alimentar, entendeu? Como se fosse assim, ele vai estimular aquela área da razão. Quer dizer, a pessoa vai saber, estimulando aquela área, ela vai saber que ela não precisa comer aquela quantidade enorme de comida, inclusive de açúcar, para ela sentir prazer. Exatamente. Entendeu? Você vai deixar de comer por emoção, fazendo isso, o alimento exatamente. Seu conforto. E vai começar e passar a pensar isso. Antes de comer. Exatamente. Esse é o objetivo da pesquisa. Está em desenvolvimento e nós vamos ter resultado provavelmente no ano que vem. E aí é claro que nós vamos contar aqui os resultados para vocês, tá bom? Aí a Priscila vai estar aqui para contar para vocês. É isso aí, cada vez mais a gente buscando, né, pesquisas científicas com embasamento científico para explicar para você a necessidade de você mudar a sua forma de pensar sobre os alimentos.